Não seja uma cachorra difícil. Vem aqui. Vem. Aqui. Kika, vem aqui. Ah, Kika, por quê? Vem aqui. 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 Venha do jeito que a mamãe ensinou. Não dê as costas pra mim. Kika. Oh. Ei. Não faz protesto. Não faz. Oh. Dá pra você voltar? Não é pra você ficar brincando na escada. Então eu vou deixar aqui, ó. Ei. Não. Vem aqui e fique. Ai, não. Não fique brincando na escada. É perigoso. Vamos conversar. Sua mala. Olha meu cabelo tudo desarrumado. Gente. Se vocês... Ai, não. Espera. Vamos conversar. Olha ali pra câmera. Ali, ó. Olha pra aquela câmera. Menina. Ei. Ei. Olha lá. Ó o gatinho ali, ó. Kika. Ali, ó o gatinho. Ali. Bom, gente. É muito difícil gravar com a Kika. Eu trouxe ela aqui só pra, assim, ser bem apelona mesmo. Se vocês acham que essa menina merece um like, já deixa o like desse vídeo. Porque é muito difícil pegar ela. Ela parece que sente quando tá sendo gravada. Ela não faz mais nada. Né, bebê? Que essa olho cheia de lágrimas aí. Hã? Tá vendo muito gato? Desce, Kika, vai! Bom, gente, vasculhando no meu note, eu achei mais um vídeo sobre Floripa e eu vou deixar vocês com esse vídeo hoje. Mas não se esqueçam de deixar nos comentários, como eu já comentei num vídeo pra trás, o que vocês esperam desse canal, porque esses vídeos de Floripa, eles infelizmente vão acabar. Então, pra que o canal continue, é muito importante a opinião de vocês sobre o que vocês esperam ver no YouTube. Por essa semana, é isso. Até mais, bom vídeo, tchau!